Olá, interrompemos nossa programação para transmitir ao vivo direto do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, coletiva com o ministro Blairo Maggi. Ele deve falar sobre a balança comercial do agronegócio brasileiro em 2017 e perspectivas para 2018. Vamos acompanhar. Bom dia. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos à coletiva de imprensa sobre o resultado da balança comercial do agronegócio 2017 e lançamento da publicação sobre o intercâmbio comercial do setor com análise da relação com os 10 principais mercados do Brasil e no exterior. Esta coletiva terá duração de uma hora e terá a seguinte condução. Abertura pelo ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Blairo Maggi, e apresentação pelo secretário de Relações Internacionais do Agronegócio, Odilson Luiz Ribeiro. Participação dos jornalistas com perguntas. Pedimos que os mesmos se identifiquem com nome e veículo que representam. Esta coletiva está sendo transmitida ao vivo pela TV NBR. Com a palavra, o senhor ministro Blairo Maggi. Bom dia a todos. Eu cumprimento aqui os meus colegas de mesa, o secretário executivo Elmar Novak, o secretário de Relações Internacionais do Agronegócio, Odilson Ribeiro, o secretário de Defesa Agropecuária, Rangel, o secretário de Política Agrícola, Oneri Geller, o secretário de Mobilidade Social do Produtor Rural, José Dória, Castilho, chefe de gabinete, também o presidente da BIEC, o Camardelli, que nos acompanha. Cumprimentar a todos os senhores, senhoras da imprensa, servidores, enfim, todos aqueles que se encontram aqui nesse evento. E eu gostaria de comemorar que é o primeiro evento que nós fizemos aqui nessa sala, depois de reformado, depois de reinaugurado, depois que foi incendiado todo esse primeiro andar e o andar de baixo, naquelas manifestações do ano passado, e tivemos então a oportunidade de refazer, e esse ambiente recebeu o nome de senador Jonas Pinheiro, uma homenagem a um dos maiores parlamentares que nós tivemos em defesa da agricultura, da pecuária, do agronegócio brasileiro, e que foi também o responsável pela minha vinda para a política, e era um mato-grossense, assim como eu. E, portanto, temos aqui a alegria de veterinário, né? Não era agrônomo, mas veterinário, um capa-gato, que muito ajudou, como já disse, a agricultura. Então, fico muito feliz de poder estar aqui hoje nessa coletiva, anunciando os resultados que obtivemos no ano passado na agricultura e na pecuária, nesse novo espaço aqui, então, anfiteatro senador Jonas Pinheiro. Bem, o secretário Odilson vai fazer uma apresentação, mostrando os números todos que nós tivemos. Eu gostaria, antes dele iniciar, dizer que durante a apresentação dele, alguns dados serão fornecidos, e que depois da apresentação, tudo isso estará, né, Odilson, disponível no site do MAPA, inclusive com as planilhas e todos os dados que nos mostraram os dados principais aqui que nós vamos apresentar. E mais uma vez, fica comprovado a importância da agricultura, a importância da pecuária, do agronegócio para o cenário brasileiro, pelos números que nós estamos aqui mostrando. Nós temos vamos apresentar um saldo comercial bastante, bastante forte, bastante grande, e que demonstra, como disse mais uma vez, a importância desse setor para a agricultura. Vamos mostrar também, numa série histórica, o quanto o Brasil sofreu nessa crise econômica que passamos aí 2013, 2014, e quanto o agro foi importante para a manutenção da nossa economia, das contas externas e das reservas que o Brasil tem. Também os números nos trazem algumas informações importantes.
eu vejo uma movimentação no Congresso Nacional, uma PEC, para a modificação do sistema tributário de exportação, ou praticamente querendo extinguir a Lei Candir. Os números que serão mostrados dão uma dica bastante grande para que nós não mexemos nisso, que a gente não siga em frente nesta direção. O Ministério da Agricultura vai estar fazendo um documento bastante consistente para a informação dos senadores que estão votando isso, para o Congresso Nacional, para a Casa Civil também, para que a gente não seja, de repente, pego de surpresa. Chegando o senador Cidinho. Cidinho está no seu lugar já reservado aqui. Estava aqui, mas não chegou a tempo, você fica ali agora. Então, nós vamos fazer esse encaminhamento e vamos mostrar aqui com os números por que da nossa preocupação com respeito a esse assunto. Também vamos poder verificar que o que nós tivemos esse ano no ambiente da carne fraca, onde os senhores acompanharam bem de perto tudo o que aconteceu, e o grau de preocupação que nós tínhamos à época com esse assunto era e foi muito grande, muito intenso, e diria que o resultado daquele embate, vamos chamar assim, de tudo aquilo que aconteceu, foi que o governo como um todo, liderado pelo presidente Michel Temer, que deu ao Ministério da Agricultura e a mim, naquele momento, a responsabilidade de conduzir aquele problema, e todo o governo trabalhou na mesma direção, não houve ali questionamentos de quem era a área para responder coisa A ou coisa B. O que aconteceu naquele momento foi uma união dentro do governo, numa condução para que nós resolvêssemos um problema que aparentemente ele era muito grave, e ele seria muito grave, sim, se nós não tivéssemos estancado aquele assunto. Então, uma coordenação e uma direção de governo, junto com a equipe do Ministério da Agricultura, junto com as empresas envolvidas, de todos nós trabalharmos na mesma direção, com toda a sinceridade, toda a honestidade, sem enrolação, sem nada, mostrando que efetivamente era, nós conseguimos vencer, então, aquela etapa extremamente difícil, e os números vão mostrar para a gente que nós passamos. Passamos, aumentamos os nossos volumes. Mas aí pode dizer assim, mas a carne fraca então não atrapalhou nada? Não, não atrapalhou em relação ao ano passado, mas tenho certeza que se não tivesse carne fraca, nós tínhamos andado mais, né? Porque não teríamos tido as interrupções, as preocupações que tivemos no mercado. Então, foi um ano bastante agitado no setor agrícola, uma super safra, a maior safra da história brasileira, que colhemos o ano passado. Vamos mostrar também que, apesar da maior safra que nós temos, nós não temos a maior arrecadação histórica de saldo de balança comercial e nem de faturamento total dos nossos negócios. Aqui mostra claramente que os preços das commodities têm caído nos últimos anos, né? E o produtor brasileiro tem se mantido graças ao aumento da produtividade e também pela desvalorização cambial que aconteceu nos últimos anos. Então, o agronegócio vai muito bem, está indo muito bem, mas tem que ficar sob olhar estreito, porque cada vez mais a renda do produtor está sendo corroída. A gente aumenta a produção, aumenta a produtividade, mas não tem conseguido aumentar a renda do produtor. E isso é um sinal amarelo para um país que tem, como já disse, vamos mostrar aqui, a agricultura como o seu grande sustentáculo nesses momentos de crise. Então, aproveitando aqui os números que serão apresentados pelo Dr. Odilson, a gente vai ficar colocando essas mensagens no meio e depois podemos responder as perguntas que vocês desejarem. Então, muito obrigado pela presença de todos. Vamos à apresentação e depois, então, as perguntas e respostas. Obrigado. Ok, ministro, muito obrigado. Obrigado a todos. Então, nós vamos apresentar a balança comercial do agronegócio 2017. No primeiro quadro, acho que a colega lá não está. Aí. O primeiro quadro mostra que nós tivemos, em 2017, uma exportação do agronegócio
de 96,01 bilhões de dólares, um aumento de 13% em relação a 2016. O saldo comercial entre importação e exportações, nós tivemos um saldo do agronegócio de 81,86 bilhões de dólares. Se não fosse o agro, a balança comercial brasileira seria deficitária em cerca de 15 bilhões de dólares. Então, o agro, mais uma vez, contribuindo para a economia brasileira. Vocês vão ter todos esses dados disponíveis. No próximo slide, a balança comercial do agronegócio brasileiro, a série histórica, vocês podem verificar que houve, a partir de 2013, uma queda nas exportações, principalmente devido à queda de preços de commodities internacionais, mas que de 2016 a 2017 houve uma reversão dessa queda e nós conseguimos, em 2017, o segundo maior saldo comercial e o terceiro maior valor nas exportações. Nós estamos sempre naquela faixa de 100 bilhões, né? A gente espera que no próximo ano a gente consiga passar essa faixa de 100 bilhões. E um dado muito importante e impactante, mostrando que em 20 anos o agronegócio exportou 1,23 trilhão de dólares. Isso quer dizer a contribuição do agro para a economia brasileira. Se não fosse o agro, o Brasil teria menos na sua economia 1,23 trilhão de dólares nesses últimos 20 anos. No próximo slide, temos a participação do agronegócio nas exportações brasileiras. Vocês notam que no ano de 2015, o agro chegou a 46,27% de todas as exportações brasileiras e, em 2017, 44,1%. Isso indica uma reação também de outros setores da economia brasileira em relação à exportação. Quer dizer que a economia brasileira foi mais ativa e mais dinâmica também no ano de 2017, aumentando mais as exportações dos outros setores também, além do agronegócio. No próximo quadro... Esse gráfico aí dá para vocês verem perfeitamente o tombo que a economia brasileira levou lá em 2015 e 2016. Né? Uma das consequências disso que a gente está vendo aqui é a crise econômica que o Brasil vive nesse momento. Ele deixou de produzir, deixou de exportar, deixou de gerar emprego e, obviamente, menos dinheiro no caixa do governo. Então, por aí mostra a queda que a economia brasileira teve e mostra que o setor agrícola, o agronegócio brasileiro, manteve-se firme e, aliás, ainda cresceu um pouco em relação aos anos anteriores. Bora lá. Vamos lá. E corroborando o que o ministro está dizendo... Esse quadro mostra que a exportação do agro ela foi crescente de 2000 até 2017 em quantidade. Então, as quantidades exportadas do setor continuaram a aumentar nas exportações internacionais. E, em 2017, houve uma pequena recuperação dos preços. Vocês notam que a curva azul de 16 para 17 tem uma pequena inclinação para cima, o que mostra uma pequena alteração nos preços. Mas o que é impressionante é a forma que o aumento das quantidades exportadas é constante desde 2000 até 2017. Isso mostra a força do agro brasileiro e o apoio do agro brasileiro à economia nacional. E é importante, nesse gráfico aqui, vocês observarem aquilo que eu disse antes. A renda do produtor cai, né? Os volumes aumentam e a renda cai. Então, isso é um sinal de alerta para a gente. Cada vez fica mais caro para você produzir, com os produtos cada vez mais baratos. Acho que caiu em torno de... Tu tem um slide por aqui que mostra que é 40%. Caiu em torno de 40%. 40% os preços das commodities nos últimos anos. E, no entanto, o Brasil continua crescendo. Então, isso está corroendo receita do produtor. Quando vem... uma questão de Lei Candir, por exemplo, vai pegar exatamente aí. E nós vamos ver nos outros gráficos depois, desde a vinda da Lei Candir, o quanto a produção de grãos
e outras coisas cresceram. E cresceram por quê? Porque era 17% de imposto. 12, não sei se era 12 ou 17. Não, 17 12. Era interno, 12, né? 12 era externo. 12%. Esse 12% que foi retirado do imposto para exportação permitiu que os produtores mais distantes dos portos pudessem avançar e produzir. Se isso no futuro vai ser retirado, obviamente esses produtores não vão poder atuar porque ninguém vai trabalhar perdendo dinheiro. Então é importante ler esses sinais aqui de que a agricultura vai muito bem, todos nós reconhecemos, está ótimo, vamos embora, mas nós temos problemas. Se não fosse a desvalorização cambial aqui, o produtor brasileiro já tinha parado de produzir. Então vamos lá, o próximo quadro mostra os destinos das exportações brasileiras do agro, né? E a concentração que houve nas exportações, já de bastante tempo. Então mostra que a China foi responsável por 27,7% de todas as exportações do agro e a China concentrou 76% das exportações de soja em grão do Brasil foram destinadas à China. A União Europeia, segundo bloco mais importante para as exportações brasileiras, 30% das exportações para a UE foram relacionadas a farelo de soja e café verde, um grande insumo para as indústrias europeias processarem café brasileiro e venderem com valor agregado. Os Estados Unidos... Isso me permite? Tá, pois não. Eu vou fazendo algumas intervenções aqui para poder aproveitar para falar algumas coisas que a gente falou durante o ano, ou que foi criticado durante o ano e que decisões que a gente tem que tomar. Por exemplo, essa questão do café, todos nós reclamamos, como pode um país como a Alemanha ganhar mais dinheiro em café do que o Brasil, que é o maior produtor mundial de café? E por que isso acontece? E isso acontece por um problema interno nosso, que no ano passado brigamos muito, conseguimos fazer, tivemos alguns avanços, é que não, a legislação brasileira, ou nós nunca demos autorização para a importação de café, por exemplo. As indústrias de café instaladas na Alemanha e em outros locais, elas não trabalham só com café brasileiro, elas trabalham com café de diversos locais do mundo. Então, o café que eles fazem é um café... Um blend. Como é que as grandes indústrias do mundo vão se instalar no Brasil se elas não podem trazer café para cá para fazer o tipo de café que eles vendem no mundo? Então, essas questões de mercado que eu tenho sempre colocado, de que os mercados são de duas mãos, o que nós somos grandes vendedores, mas também temos que ser grandes compradores, é porque vai ajudar a indústria a crescer e a indústria a ser mais eficiente e mais competitiva no mundo. Então, essa questão do café aqui, que acontece com a Alemanha, e Itália também acontece isso, né? Outros países, é bem claro de que é uma visão de um país fechado, que o Brasil precisa se abrir, o Brasil precisa participar desse processo do agro mundial, não só sendo um grande exportador de cereais como nós somos lá para a China, soja, etc. e tal, mas voltar as baterias para dentro do país para que a gente possa vender valores de maior valor agregado, como acontece com as carnes que são derivadas dos grãos que nós temos. Claro, nós temos muitos grãos, temos que atender o mercado mundial, vão vender também, mas fica uma reflexão de que só exportar não é o melhor negócio do mundo. Isso aí, ministro. Aqui nós temos também o terceiro maior mercado, que é Estados Unidos, e tivemos um recorde de exportação para os Estados Unidos em celulose, e mesmo com o embargo dos Estados Unidos, já houve uma diferença nas exportações de carne bovina para aquele país que chegou a ser significativo também. O Japão... Se me permite. Não, isso o Dilson está mostrando, mostra a importância do mercado americano para a pecuária brasileira. Quer dizer, quantos meses, Camardelo, ficamos exportando? Poucos meses. Os Estados Unidos? Desculpe, os Estados Unidos. Uns oito meses? Então, em oito meses... mas quando nós estivemos aberto, em oito meses, nós sentimos um reflexo grande aqui nas nossas exportações para os Estados Unidos. Então, é um mercado que a gente conquistou depois de 17 anos e, por problemas nossos, perdemos a oportunidade e foi nos fechado o mercado.
Estamos trabalhando muito intensamente, nós, o governo, iniciativa privada, MRE, todo mundo, para reabrir esse mercado. Nós vamos reabrir esse mercado, mas mostra muito claramente que em 8 meses já deu reflexo na nossa balança comercial. Como a economia dos Estados Unidos também vem crescendo, né, o consumo lá de carne vai crescer ou está crescendo e os preços vão subir. Então, é uma grande oportunidade para o Brasil estar presente nesse mercado também. E uma das metas nossas é, de fato, reabrir esse mercado. Estamos renegociando constantemente com o governo americano. Tenho a oportunidade de ter no Ministério da Agricultura, ou como secretário de Agricultura nos Estados Unidos, um velho conhecido meu, que já visitou o Brasil, já visitei, fomos governadores no mesmo período. Ele foi governador da Geórgia e eu de Mato Grosso. Ele visitou Mato Grosso, esteve comigo no Pantanal, colheu soja lá em Mato Grosso. Então, temos uma proximidade e estamos usando desse conhecimento próprio para que a burocracia seja diminuída e que as partes técnicas tenham entendimento para a gente voltar a esse mercado tão importante. Obrigado, ministro. Japão, como eu falei, 65% das exportações foram carne de frango, milho e café verde. Hong Kong, basicamente, as exportações de carne bovina e carne de frango também. Esses 5 destinos representaram 58% das exportações brasileiras. Então, esse quadro mostra uma grande concentração por destinos. O próximo quadro mostra também essa informação por produto. Então, a gente vê que o agro, a exportação é basicamente liderada pela soja. Aqui está soja, na verdade, soja em grãos, farelo e óleo, é o complexo soja. As carnes é o segundo maior valor do agro, 16,1%. O setor sucro alcooleiro, 12,7%. Os produtos florestais, café, 5,5%. Cereais, basicamente milho e demais setores. Os demais produtos também aumentaram de valor, apesar do aumento da concentração da pauta. Isso quer dizer que há alguma reação para a diversificação da pauta brasileira para exportação de outros produtos, além desses 6 setores citados aqui. Então, já há uma reação, embora pequena, de outros setores para diversificação da pauta brasileira. Chama a atenção para esse slide a importância aqui, o percentual dos produtos florestais, né? 12% das exportações já vem desse setor, um setor que tem crescido muito, o setor de celulose, grandes investimentos no país, e isso tem uma tendência enorme de crescer, o país pode se tornar líder mundial nesse negócio também. Então, é uma coisa que, como é que eu vou dizer assim, não aparece muito, né? É uma cadeia, não faz barulho, porque é uma cadeia curta também, né? Uma cadeia fechada. São poucos produtores de eucalipto, normalmente muito integrado às indústrias de celulose. Então, ele não faz muito barulho, mas é de se olhar aqui com muita atenção o que vem acontecendo e o que vai acontecer nesse setor aqui no Brasil. Nós somos muito competitivos na produção de eucaliptos pelo clima, pela tecnologia utilizada, pela velocidade que a planta fica pronta. Então, o Brasil é muito competitivo nessa área. Apesar de estarmos longe dos portos, né? Porque um dos grandes produtores aí que tem crescido muito é o Mato Grosso do Sul, com várias indústrias lá, e esse Mato Grosso do Sul está aí a mais de 1.000 quilômetros de um porto para exportação. Então, só para finalizar, esses 6 setores correspondem a cerca de 85% das nossas exportações. Agora, os próximos quadros vão mostrar os recordes. Nós tivemos alguns recordes importantes esse ano na exportação do agro. O primeiro deles é a soja, que bateu recorde em valor e quantidade. E mostra o salto bastante grande de 2016 a 2017, chegando a 25,7 bilhões de dólares e a 68,1 milhões de toneladas exportadas em 2017. 2016 foi uma safra extremamente ruim, né? Todos nós lembramos. Frustração no Centro-Oeste, no Sul, no Nordeste também. E a maior safra em 2017. Por isso essa grande diferença. Mas aqui, de novo, eu queria chamar a atenção lá. Vocês olhem os números lá em 1997. Né?
muito baixos. E aí, depois desses 20 anos, onde nós estamos hoje. Mais uma vez, chamar a atenção da questão da lei Candir aqui, que estão querendo mexer lá no Congresso Nacional. Então, realmente, nesses 20 anos, o aumento exponencial da exportação de soja é algo impressionante. E também, ministro, também um comentário que a soja brasileira de certos locais, ela tem uma preferência no comércio internacional por sua maior teor de proteína. Uhum. Não é? Exato. No próximo quadro, nós temos as exportações recordes também este ano em celulose. O Brasil se consolida como maior exportador de celulose do mundo. Nós tivemos exportações recordes em valor e em quantidade em 2017, chegando a 6,4 bilhões de dólares e 13,8 milhões de toneladas em celulose. Uhum. As árvores brasileiras produzem 7 anos, enquanto em outros países chegam a produzir em 30 anos. Então, o Brasil tem uma competitividade natural nessa questão. O próximo recorde é do milho. Nós batemos recorde em quantidade, não batemos recorde em valor, mas se a gente observa o quadro, no ano de 2000 a gente não exportava nada. E o Brasil está se consolidando como grande exportador de milho no mercado internacional também. Bom, vale um comentário rápido aqui, para vocês entenderem como tudo no mundo é interligado, né? Se um faz uma coisa, desloca um outro para lá ou para cá, enfim, as coisas são muito interligadas. O início do programa de etanol lá nos Estados Unidos tem início aí na década de 2000, mais ou menos. Então, por que o Brasil conseguiu chegar no mercado internacional de milho? Porque os americanos passaram a utilizar muito mais milho para fazer etanol, fez com que houvesse uma diminuição dessa quantidade de milho ofertado no mundo e sobrou espaço para o Brasil entrar. Não tivemos grandes preços diferentes ou diferenças de preços das épocas até agora, mas sobrou um espaço para o Brasil e nós então estamos aproveitando a produção, a exportação de milho. Claro que aumentou a possibilidade da exportação, aumentou a intenção de produção dos produtores, porque também se você ficar só no mercado interno, era como era antes, você tem uma atividade muito pouco remuneratória e fica na mão do mercado interno, ao humor do mercado interno. Então, muitas vezes, os produtores não conseguem levar adiante os seus negócios porque não tem uma base de referência de preço ou um escape para mandar essa mercadoria para fora. Então, quando da entrada do programa de etanol dos Estados Unidos, o Brasil teve essa janela de oportunidade e agarrou com muita competência. A gente consegue fazer uma segunda safra de milho hoje muito importante no Brasil e os números estão aí para mostrar que a quantidade de recursos trazidos para o Brasil através do milho também é muito significativo. O próximo quadro mostra outro recorde, que é recorde em valor da exportação de carne suína in natura. Então, no ano de 2017, nós batemos um recorde de 1,5 bilhões de dólares em exportação de carne suína. Há uma tendência de aumento dessa exportação. Nós estamos em vias de abrir o mercado coreano, que é um dos maiores consumidores de carne suína importada. Então, há uma tendência para ainda aumentar bastante as exportações de carne suína brasileira. O próximo quadro mostra também outras exportações recordes em 2017. E aqui nós vemos também a possibilidade de diversificação da pauta exportadora brasileira. Nós tivemos recordes em quantidade na exportação de pimenta, em valores e em quantidade em painéis de madeira, em gelatinas, em quantidade, óleos essenciais de laranja em valores, exportação de manga, nós atingimos recorde em valores e em toneladas também, amendoim, atingimos recorde em valor e também em quantidade, e melões também, nós atingimos recorde tanto em valor como em quantidade. Então, esse quadro mostra a possibilidade de diversificação da pauta. O próximo slide
sobre a publicação do intercâmbio comercial do agro. Já está disponível no endereço mostrado aí, no quadro, a publicação do intercâmbio comercial do agronegócio de 2017. Na verdade, ele traz dados de 2016, porque a comparação com outros países, os dados ainda de 2017 não estão disponíveis. O Brasil é um dos poucos países que, logo depois do final do ano, no início do próximo ano, já tem toda a estatística já finalizada. A maioria dos países não é assim. Então, nós mostramos aí no próximo slide os 10 principais parceiros comerciais do Brasil: China, União Europeia, Estados Unidos, Japão, Irã, Arábia Saudita, Rússia, Hong Kong, Coreia, Indonésia. Para vocês terem uma ideia, nós temos adidos, ou vamos ter adidos agrícolas em todos esses mercados. No ano que vem, nós vamos ter adidos na Indonésia e no Irã também, segundo o cronograma acertado com o Ministério das Relações Exteriores. E Hong Kong vai ser coberto por mais um adido que deve ir para a China. Então, cobrindo e representando o Ministério da Agricultura nesses principais mercados. Em 2016, os 10 principais mercados representaram cerca de 70% das exportações agrícolas do Brasil. Para vocês terem uma ideia da importância desses mercados para a pauta exportadora brasileira. Vou fazer um comentário aqui com respeito aos adidos. Acho que todo mundo aqui sabe o que é um adido, né? Mas talvez quem esteja nos assistindo em casa não tenha essa informação. O adido é uma pessoa, né, que representa o Ministério da Agricultura junto das embaixadas que nós temos no exterior. Assim, tem adidos militares, tem da Polícia Federal, tem Fazenda, tem vários adidos nas embaixadas colocadas. Não havia no Brasil, por muito, algum tempo atrás, até 2010, nenhum adido agrícola no Brasil. Quem fazia as negociações, ou quem era responsável pelas negociações, eram os embaixadores ou os seus secretários, lá, o corpo diplomático. E, desde então, começaram a trazer alguns adidos. Esse ano nós temos a seleção para 10 adidos. Nós estamos com 14. E temos 14 adidos, então. E essa é uma experiência que vai ficar para a política brasileira, de que a gente deve ter adidos agrícolas nos maiores mercados que nós temos. Estão prevendo aqui chegar a 14, mas deveria ser 24, 34, porque eles se pagam. Nem sempre o pessoal da embaixada tem o conhecimento, nem sempre não tem o conhecimento técnico, não tem a relação comercial, e não conhece o trâmite de toda essa questão dos produtos. Um adido comercial, ele é encarregado do desembaraçamento, dá um problema de certificado, ele corre atrás, ele procura cliente, ele está pronto a atender os nossos compradores. Então, é uma coisa que o Brasil precisa prestar atenção. Nós demos uma atenção especial a isso, dentro das nossas possibilidades, mas é uma questão de política de governo isso, não é uma política de um ministro ou de alguma coisa. Assim como temos adidos de vários outros setores que, vale aqui uma pequena crítica, não trazem recursos para o Brasil, aquele ministério que traz muitos recursos para o Brasil não tem essa condição. Mas isso foi uma página passada dentro do Ministério das Relações Exteriores e hoje há, por parte deles, a compreensão de que os adidos agrícolas são de extrema importância para a atuação do comércio brasileiro. Obrigado, ministro. E os adidos potencializam também o papel das missões embaixadas onde eles estão. Os Estados Unidos, por exemplo, tem 190. O Brasil, e praticamente todos os adidos. Só na China, Estados Unidos tem 7 escritórios de adidos agrícolas só na China. E nós só temos um. A gente só tem um, por enquanto. Mas nós vamos chegar lá. No próximo slide, mais um detalhe da publicação do intercâmbio, análise da competitividade brasileira. Os intercâmbios fazem, esse documento faz uma análise da nossa competitividade relacionada ao comércio internacional, mais as importações agrícolas dos 10 países. Então, da onde esses países compram e a relação do Brasil com essas importações. Então, a gente verifica
no intercâmbio algumas possibilidades de comércio bastante grande. E, por exemplo, a China importa bastante determinado produto que o Brasil é competitivo e poderia exportar para aquele mercado, mas ainda não exporta. A gente precisa verificar quais as razões dessa não exportação e se precisa ser feita uma abertura de mercado ou uma ação de promoção. Então, esse comércio bilateral mostra exportações crescentes, mesmo em ambiente com queda de preços internacionais de commodities, que caíram 43% entre 2011 e 2016, como o ministro já disse. E uma alta da produção. Em uma década, nós aumentamos a nossa produção em quantidades em 108,1%. E o aumento da rentabilidade do real para câmbio, o exportador, né? Por causa da questão de câmbio, que houve uma desvalorização bastante grande entre 2011 e 2016. E, sem deixar de esquecer, a importância do crédito rural, aqui está o nosso secretário de Política Agrícola, que houve um aumento do crédito rural para as atividades agropecuárias de 200% entre 2007 e 2016. Então, todas essas políticas de governo contribuíram para o aumento das exportações. Uhum. Perfeitamente. Mais um detalhe aqui. Só da publicação do intercâmbio, para vocês terem uma ideia de produtos potenciais. Então, produtos que a gente tem ainda de fazer abertura comercial, como milho, miudezas de carne, suína, por exemplo, para a China, também como miúdos de bovinos, né, Camardelli, que são um mercado que estamos trabalhando na China. E um exemplo aqui, eu pus até um asterístico, o Brasil não é um grande exportador de mandioca, produtos de mandioca no mercado internacional. Mas só a China importa mais de 2 bilhões de dólares em raspa de mandioca e produtos de mandioca, e o Brasil não exporta nada para a China nesse produto. Então, nós temos um grande potencial para ainda acessar esses 10 mercados do intercâmbio comercial. E nós temos de ampliar também carne suína in natura, fumo não manufaturado e algodão para a China, com um grande potencial de aumento. União Europeia praticamente não tem dificuldade para abertura de mercado nesses produtos que a gente é grande exportador. E temos de fazer um trabalho bastante grande na União Europeia de promoção e acordo comercial para a gente ter mais preferência de comércio. Aí está a importância de Mercosul, União Europeia, do acordo Mercosul-União Europeia. E nós temos grande potencial para ampliação de milho, álcool etílico, e aqui também açúcar, embora tenha alguma dúvida sobre o açúcar. Estados Unidos, bovinos vivos, frango in natura, que há um grande potencial também. E, para ampliação, açúcar, carne bovina in natura e café torrado para os Estados Unidos. Japão, carne bovina in natura. As discussões técnicas já estão em andamento. Certamente vão ganhar uma velocidade maior quando o Brasil ser reconhecido livre de febre aftosa este ano pela OIE, um trabalho que está sendo feito pelo secretário Rangel e a equipe. E também uma ampliação de mercado de açúcar, soja em grão, carne suína in natura para o Japão. O Irã, a gente pode abrir gelatina, manteiga e potencial para ampliação tabaco e café solúvel. Arábia Saudita, álcool etílico para fins industriais, leite em pó, óleo de soja e mel e também ampliação de açúcar, café, carne bovina industrializada. Ok. Isso foi mostrado aqui para dizer, olha, nós temos mais espaço para mercado, a gente tem que correr atrás. Quando nós falamos aqui que queremos sair de 7% do mercado mundial de alimentos para chegar a 10%, mostra que tem espaço. E não só nos produtos tradicionais, tem produtos... Tem um grande levantamento aqui no Ministério já de produtos que tem mercado internacional, tem países que são compradores, nós somos produtores e não somos exportadores. Então, esse é o papel do Ministério, da Secretaria, de buscar esses elos do comprador e o produtor e fazer com que o Brasil possa participar desses mercados e aumentar a nossa participação nesse mercado internacional de alimentos. Exatamente, é por isso que o Ministério está elaborando uma estratégia de política pública de médio prazo, 2019 a 2022, para que a gente possa chegar a 10% do mercado internacional. Em breve a gente já vai elaborar o primeiro esboço dessa estratégia. E finalizando, o último slide,
que é um slide bastante importante e que é ainda pouco conhecido, que é a ocupação do território brasileiro e que mostra o potencial do agro e o potencial na sustentabilidade e preservação ambiental feita pelas atividades rurais, que é um quadro que o ministro conhece bem e leva para os encontros internacionais sobre a preservação e a sustentabilidade da agricultura brasileira, que é a única que preserva a margem de rios, que tem áreas de preservação permanente. Isso. Esse é o nosso green card para o mundo, né? O Brasil é muito criticado pelas questões ambientais, não só lá fora, mas aqui internamente. Há uma grande incompreensão do que o setor agrícola faz, o que os produtores agrícolas fazem para a preservação, manutenção do meio ambiente. E esses números aqui são números exatos, levantados pela Embrapa Territorial. Confirmados pela NASA. Confirmados pela NASA. Poucos dias atrás, a NASA soltou um relatório onde ela acha 7,2% de áreas para a agricultura brasileira. Nós achamos 9%, porque as áreas de floresta, de reflorestamento, nós computamos junto com a agricultura, então nós chegamos a 9%. As pastagens são 13,2% de pastagens que nós alteramos o meio ambiente para a produção de pecuária, porque em 8% da pecuária brasileira ela é feita ainda nas pastagens naturais, nos pampas, no Cerrado e Pantanal. Também no Pantanal mato-grossense. E é importante mostrar que a vegetação, o papel dos produtores brasileiros na manutenção e na preservação das florestas. 20,5% do território brasileiro, quem cuida são os produtores brasileiros, sem nenhum tipo de recompensa por isso. Quer dizer, a lei nos obriga, nós fizemos e não recebemos nada por isso. Ainda temos a obrigação de cuidar e somos responsabilizados criminalmente por invasões, por fogo e outras atividades que às vezes fogem do controle do produtor, mas a responsabilidade é dele. Quer dizer, se vocês olharem ali, ó, tem 20,5% das propriedades, ou melhor dizendo, 20,5% da área preservada no país está sob o cuidado dos produtores rurais, enquanto que as áreas de preservação cuidadas pela União é de 13,1%. Quer dizer, é mais gente cuidando das florestas por produtores do que pela própria União. Terras indígenas, 13,8% do território brasileiro, isso são terras demarcadas, não são terras que ainda são terras reivindicadas, que temos alguns casos desse no Mato Grosso do Sul, temos casos no Paraná, Rio Grande do Sul, que é um grande problema para a agricultura, essa questão das terras indígenas. Então, e tem mais 18,9% de terras devolutas da União, que não estão nem com produtores rurais e nem áreas de preservação, que são áreas que a União tem que tomar a decisão que vai fazer, parte delas está sendo documentada para atividades agrícolas nesse momento. Então, era isso que nós queríamos mostrar para vocês, muito rapidamente, mas dizer que o ano foi um ano muito bom para a agricultura, esperamos que o ano de 2018 seja tão bom quanto foi. Há uma previsão de uma safra menor, e é natural que haja essa previsão, já que a safra do ano passado foi excepcional, mas dizer que o clima, o tempo para os produtores rurais no Brasil inteiro tem corrido muito bem até agora. Esperamos que a primeira safra, uma safra realmente cheia e pode ser um recorde novamente. O que põe um pouco de estimativa um pouco menor para a safra é a segunda safra, já que houve um atraso no início do plantio da primeira safra de soja, principalmente, em função de que as chuvas demoraram um pouco para chegar. Então, nós temos um prazo de uns 15, 20 dias que nós perdemos no início. Isso pode afetar a produção final da safra seguinte de milho, que termina já, quando tudo corre bem, já faltando um pouco de água, né? Então, nós vamos estar plantando uma segunda safra já na esperança de alguma chuva extra, vamos chamar assim, lá pelo mês de maio, junho, para nos ajudar a chegar com uma safra bastante grande.
É isso, muito obrigado. Estamos prontos a perguntas, não só relacionadas a esse tema, mas qualquer tema aqui dos secretários que estão na mesa, eles poderão responder aos questionamentos dos senhores. Obrigado. O primeiro inscrito é o Cristiano, do Jornal Valor. Bom dia, ministro. Bom dia, secretários. Ministro, apesar desse bom resultado que a gente pôde ver aqui agora, né, na balança comercial no ano passado, no finalzinho do ano a gente teve uns episódios relacionados a alguns que são principais compradores, né, principalmente de carne no Brasil, que é a Rússia, a União Europeia, Hong Kong, sinalizando algum tipo de restrição, né? Tem até alguns desses mercados estão fechados atualmente. Queria que o senhor atualizasse sobre como estão as negociações, a perspectiva de reabertura desses mercados, enfim. E o senhor disse que a carne fraca acabou perdendo força, né? Mas o senhor acredita que ainda há uma espécie de resquício desse efeito negativo que foi trazido pela carne fraca? E uma segunda pergunta, eu queria saber, antes do senhor sair, o que deve ser prioridade aí na sua gestão até abril, enfim. O senhor andou prometendo, né, algumas medidas ao longo do ano passado, até em função da visão da carne fraca. Eu queria saber o que ainda está no radar, o que é mais prioridade, até na área internacional também. Obrigado. Bem, essa questão dos mercados, é natural que isso aconteça, né? Existem muitos interesses comerciais nesse processo. É um mercado extremamente disputado. Não é um mercado como o de grãos, por exemplo, que o Brasil é absoluto nesse processo, junto com os Estados Unidos e a Argentina. Na produção de proteína animal, muita gente concorre conosco comprando produtos básicos nossos para transformar em proteína animal. Então, existem aí programas de governo, subsídios e uma série de coisas que fazem com que a gente seja permanentemente provocado nesse mercado. Então, eu espero que, de todos os problemas que você mencionou, relatados do final de ano, a gente, já no início desse ano, possamos reabilitar os mercados, estamos trabalhando para isso. Rússia, especificamente, um caso muito particular, que há muitos anos os russos reclamam que querem vender para o Brasil alguns produtos. Por muitos anos o Brasil prometeu e nunca abriu o mercado para eles, como, por exemplo, de trigo, de carne bovina também, que eles querem vender picanhas para cá. Pescados, que o Brasil compra muito de outros países, nunca abriu o mercado de pescados para eles. Então, tudo isso nós estamos entregando para os russos, vamos chamar assim, praticamente a pauta encerrada. E o secretário Rangel, que vai estar comigo nessa viagem agora à Alemanha, tem uma audiência, uma reunião marcada com um contraparte dele, é Dankwer, né? O Dankwer, para ver se a gente acerta esses documentos finais, as partes que estão faltando, e que a gente possa reabrir o mercado russo, que é um mercado importante. Agora, também eu estive na Rússia esse ano, visitei, conversei, o secretário Novak já teve duas ou três vezes lá. Todos nós já fomos muitas vezes à Rússia, e a gente sabe que a Rússia vem num processo crescente de produção agrícola, e eles hoje são importantes importadores brasileiros, mas num futuro não muito distante, eles serão nossos competidores no mercado internacional também. Tá certo? Então, esses atritos que tem com a Rússia, nada mais é do que uma preparação já de, vamos chamar assim, quase que de saída, de autossuficiência, que eles estão tendo uma série de coisas, e eles virão para o mercado no futuro também. Faz parte da vida, e por isso o Brasil tem que estar sempre correndo atrás de abrir novos mercados. Importantes as missões comerciais do Ministério, importantes as viagens que o presidente da República faz, o presidente Michel Temer, quando ele vai, ele provoca no bom sentido de ampliar mercados, de abrir mercados. A iniciativa privada brasileira tem um papel muito importante, através aqui do Camardelli, da BIEC, lá do pessoal da BPA, da Abrifrigo, tantas outras entidades que aprenderam a sair do Brasil, aprenderam a fazer eventos, vender, fazem churrasco no mundo inteiro, né? Fazem churrasco no mundo inteiro, bom churrasco, levam o barbacoa para assar o churrasco na China,
no Vietnã, na Alemanha, nos Estados Unidos, em qualquer lugar, esse pessoal está indo fazer para mostrar o nosso produto. Então, o sucesso do Brasil nesse negócio é a somatória de uma série de atividades, de gente que está envolvida em querer fazer bem feito, e na ponta o produtor sempre atento a o que é que o mercado deseja comprar. Não, nós aprendemos que não adianta nós queremos vender aquilo que a gente faz, aquilo que a gente faz não atende o mercado. A gente tem que fazer aquilo que atende o mercado e por isso a gente consegue avançar. Na questão de até final de abril, desculpe, até início de abril, que é o prazo para desincompatibilização, e se for haver desincompatibilização, for disputar a eleição, obviamente tem que sair. Nós aprendemos aqui com carne fraca, por exemplo, que os mercados têm, quando eu falo os mercados, vamos chamar assim, não, os países, né, os nossos contrapartes, que são os contrapartes da SDA, que fazem a certificação e a validação dos produtos que nós vendemos para lá. Na verdade, a SDA, o sistema de inspeção no Brasil, é os olhos do comprador aqui, né? Nós somos responsáveis pela qualidade que estamos dizendo que vamos dar lá. Então, eles percebemos na carne fraca, em um dos pontos que eles disseram muito, que preocupava eles era a interferência política dentro do processo de fiscalização, ou a possibilidade da interferência política. E, claro, com as denúncias que vieram na carne fraca, isso ficou ali uma interrogação bastante grande, se tinha ou não tinha. Então, a ex-ministra Kátia já tinha feito um decreto lá atrás que, para ser superintendente do mapa no Estado, já não pode ser mais alguém de fora da carreira. Então, a partir de maio, isso já foi corrigido. Existem alguns superintendentes que ainda estão no posto, porque já estavam e vão permanecer até que ele saia, e o próximo, então, já entra na mesma regra. Você sabe o número de cabeça? Sabe. Mas não são muitos, não. São 9 que são fora da carreira. Acho que é 9 que é fora da carreira. Depois a gente pode te dar até onde eles estão. E, então, nós, a partir daí, começamos a desenhar um novo modelo de fiscalização. Vamos implementar, já está sendo implementado, já está aprovado no nosso regulamento, nos decretos e tudo mais, a verticalização da inspeção animal, onde a gente retira totalmente a possibilidade de uma interferência política dentro desse processo, só parte técnica funciona, e criamos aí uma preocupação que eu sempre disse ao setor de fiscalização: eu também não quero uma fiscalização que seja uma Gestapo, que seja uma polícia, que seja só um punidor. O fiscal tem que ser também um orientador. Ele não pode chegar numa indústria e achar um pé de frango no chão, que é um acidente de operação, e fechar a fábrica porque tem um pé de frango no chão. Quer dizer, tem que ter bom senso nesse processo. Então, quando você fecha esse setor para só área técnica, os técnicos também têm que ter uma visão mais crítica dos processos, né? Então, criamos uma câmara recursal para que toda e qualquer empresa dependente da fiscalização tenha aonde reclamar, para que ele não fique sob o jugo direto só do fiscal, e que as empresas paguem preços, vamos chamar assim, um preço caro, porque o fiscal levantou de mau humor naquele dia ou não gosta da cara de alguém da empresa e passa a exercer seu papel de polícia. Então, esse é o ponto que nós vamos deixar pronto, e queremos deixar pronto também, até ontem tive uma reunião com o secretário Rangel, com o secretário Novak, nosso prazo, final de março, para deixar pronto a nova estrutura de parte da SDA, onde nós vamos poder contratar médicos veterinários, vamos poder cobrar por taxas de serviços dos frigoríficos, modernizar o sistema de inspeção, enfim, dar aquilo que eu tenho sempre dito, dar pernas e asas para o Ministério, para que ele possa avançar e ele não seja o carrasco
pelo não crescimento do agronegócio brasileiro, por nós não termos gente, não termos pernas para dar conta de tudo isso. Então, a modernização desse processo significa, às vezes, a retirada de pessoas em determinados locais onde estão sendo feitos os estudos. A Embrapa está fazendo grandes estudos para nós, estamos olhando a legislação internacional, aonde nós estamos presentes, fazendo coisas que já não deveríamos fazer mais nesse momento. Quer dizer, o tempo passou, as coisas se modernizaram e nós continuamos ainda fazendo coisas lá atrás. Então, é um processo bem discutido, nada será feito sem a participação dos setores produtivos, dos nossos fiscais, do nosso pessoal, porque não adianta você querer ir numa direção em que a parede não te deixa passar. Quer dizer, é uma coisa que tem que ser totalmente negociada e todo mundo entender que é um avanço para o setor agrícola brasileiro. Senhor Gustavo Porto, da agência Brucast. Ministro, bom dia. Secretários. Ministro, em agosto, o governo taxou o etanol importado dos Estados Unidos, principalmente dos Estados Unidos, em 20%. Até 20%, e desde lá, isso freou a importação do combustível e isso coincidiu com o aumento do preço do combustível no Brasil. Além disso, teve a carne fraca, apesar da carne fraca, falando já sobre pecuária, as vendas externas, mesmo com a carne fraca, da indústria do setor, aumentaram bastante. Em dezembro, o setor foi o que mais vendeu, né, as exportações no agronegócio, e mesmo assim o pecuarista recebe menos pela carne. Eu queria saber se essas medidas sobre a carne fraca e sobre o etanol, se quem acabou pagando, quem foi penalizado no caso do etanol foi o consumidor brasileiro e no caso da pecuária foi na carne fraca, o pecuarista brasileiro. Bem, na questão da carne, me parece que a tua afirmação está correta. Tá? Houve um aumento de vendas, porém, os preços não reagiram lá no interior para o produtor. Mas mudanças significativas estão acontecendo nesse setor. Né? Um mercado que estava bastante concentrado, poucas empresas atuando, muitos frigoríficos fechados, e não convém aqui a gente discutir por quais motivos eles estavam fechados, mas eles estão sendo reabertos, né? E nesse momento há uma competição já bem maior pela compra do boi vivo pelos frigoríficos, e eu espero que isso se transforme em renda para o produtor. Né? Embora haja uma preocupação, eu tenho ouvido a indústria também, a indústria alega também que não consegue repassar essas diferenças, não consegue ganhar dinheiro com esse tipo de atividade. Então, temos que ficar atentos aí e, obviamente, o nosso setor aqui é cuidar do produtor rural, tá certo? Com respeito ao etanol, né? O etanol, de fato, houve uma taxação de etanol dos Estados Unidos vindo para cá, depois de 1 bilhão e 600 milhões de litros no ano, nós estamos cobrando uma taxa de 20%. Já pedi para o secretário Odilson fazer um estudo agora, porque os preços da gasolina mudaram muito no Brasil. Como os preços do etanol são atrelados à gasolina, me parece que não faz muito sentido a proteção que nós colocamos lá atrás. E como há, por parte dos Estados Unidos, uma grande reivindicação da retirada disso, tá? E nós estamos com esse problema também da carne, obviamente uma coisa interfere e contamina a outra. Então, se os estudos que a SRI for fazer junto com o CNA e os mercados aí, única e tudo mais, se a gente chegar à conclusão de que isso é um assunto que pode ser retirado, eu não terei nenhuma dificuldade de levar a Camex para que a gente possa suspender isso, que é um pleito lá dos Estados Unidos também. Isso pode acontecer a qualquer momento ou depende de Camex? Depende do estudo que nós vamos fazer e levarmos a Camex e convencermos os outros membros da Camex de que, assim, o MAPA terá que fazer a solicitação. Eu quero dizer para vocês assim, não tenho restrição nenhuma de fazê-lo, desde que os números aqui que foram me apresentados
mostrem que essa taxação não faz mais sentido nesse momento. Você acompanhou ao vivo, direto do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, coletiva com o ministro Blairo Maggi. Ele falou sobre a balança comercial do agronegócio brasileiro em 2017 e perspectivas para 2018. Segundo o ministro, o setor agrícola vai bem, mas é preciso atenção. Em 2017, o Brasil exportou 96 bilhões de dólares. Para o ministro, o setor manteve-se firme durante a crise econômica do país. De acordo com o secretário de Relações Internacionais do Agronegócio, Odilson Luiz Ribeiro e Silva, se não fosse o agronegócio, o Brasil teria menos 1,3 trilhão na economia. As exportações do agronegócio foram lideradas pelo complexo soja e as carnes estiveram em segundo lugar. Segundo o ministro Blairo Maggi, a meta é o Brasil, que é responsável por 7% do mercado mundial de alimentos, chegar a 10% nos próximos anos. E nós ficamos por aqui, mas podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Mais sobre esse assunto você confere na nossa programação. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.